Muito bom dia, Curitiba, bom dia, meu Paraná, bom dia, a nação brasileira. Cadeia Web Rádio, primeiro lugar em audiência em jornalismo na internet paranaense e brasileira. Vamos abrir as cortinas agora do Cadeia Sem Censura, proibido para menores de 18 anos, jornalismo com credibilidade. Comando, comentários, apresentação, Ricardo Alexandre Mianes e esse companheiro que vos fala, Luiz Carlos Alborguete. Final de semana longo. O brasileiro teve um feriado prolongado, começou na quinta e até o presente momento, Curitiba está parada, o Brasil está parado, então ninguém pode reclamar, né? Se as coisas estão bem ou não estão bem, como caminham, como não caminham. Tudo abre a partir do meio-dia. Até lá, a gente fica aqui analisando aquilo que aconteceu nessas últimas 74... Não, isso é meu. Nessas últimas 74 horas, na história da política brasileira, da polícia, denúncias, o Messenger já está no ar, o maior Messenger da internet brasileira, o nosso iogurte do Cadeia Sem Censura também no ar, o maior iogurte da internet brasileira. E converso aos senhores que nesse final de semana, nesse feriado prolongado, eu não tive assim a que me chamou mais atenção foi a morte do Beto Carreiro. Eu tinha por ele uma amizade muito leal, sincera. Nos cumprimentávamos, conversávamos. Ele me visitava na época que eu estive durante mais de 30 anos na CNT, ele constantemente fazia uma visita. Ele fazia questão de visitar o meu programa e eu o recebia com muito amor e com muito carinho. E a morte dele me pegou realmente de surpresa. Surpresa, não poderia imaginar que ele tinha aquele problema, né? Eu não sabia, ninguém sabia, tanto é que eu liguei pro Ricardo, eu nem estava sabendo da morte do homem, não estava sabendo da morte dele mesmo. Aí eu estava em Guarulhos. E eu acessei a televisão, aí que eu vi que ele estava no Hospital Sírio-Libanês, né? Eu liguei para você, né, Ricardo? O microfone é lá, viu, né? Que não dá para você falar de lá para cá, tá? Acorda, viu, filho? Então, quando eu não estou aqui, você fala tudo rapidinho, né? Quando eu estou aqui, você já esquece o microfone, esquece tudo. Então eu liguei para o Ricardo falou, não, morreu. Eu falei, realmente está no Sírio-Libanês. E está um reco-reco aqui, estou vendo aqui pelo SBT. E depois eu vi pela Bandeirantes também. E fiquei chocado com a morte dele, né? Morreu com 70 anos de idade, mas o cara estava magro, simpático, bem apresentável, etc. Montou um dos maiores parques temáticos aqui da América do Sul. Não vou dizer do mundo, né? Porque não é, da América do Sul.
E eu só espero, desejo aqui meus pêsames à família. Lamentavelmente, a morte dele causou uma série de transtornos à sua senhora, aos filhos. E eu espero que o parque temático dele continue, né? Que ninguém jogue fora tudo aquilo que ele construiu na vida, né? Afinal de contas, não existe herança de vivos, né? Existe herança de mortos. Mas quem herdou todo o parque temático é a sua esposa. E quem dirige esse parque temático é um sobrinho do Beto Carreiro. E o Beto Carreiro era sócio do Gugu Liberato do SBT. Então eu tenho certeza que esse parque temático deverá continuar de uma maneira ou de outra, e eu espero que ninguém destrua, em hipótese alguma, aquilo que o Beto Carreiro construiu. E vi várias autoridades, né, na Bandeirantes, lá em São Paulo, vi o governador fazendo discurso no sepultamento. Eu acho, viu, governador, não tenho nada contra a Vossa Excelência, não. Mas o Brasil, o mundo inteiro, ninguém se lembra das pessoas quando elas estão vivas, quando elas plantaram alguma semente, né? Só se lembram depois que ela morre, bate com as 10, quando o sinal vermelho acende e o cara vai para o cemitério. Aí é discurso, aí é placa, aí é homenagem, aquela hipocrisia, filha da puta de marca maior, que eu não concordo. Eu não concordo em hipótese alguma. E você faz, etc. A mesma coisa, o Alborguete. Eu criei o programa Cadeia, na época da Revolução, na Rádio Tabajara de Londrina, fui para a Rádio Cruzeiro, fui para a Rádio Londrina, explodi, me elegi vereador, depois continuei no rádio, me elegi deputado, depois aí eu fui para a televisão, foram 4 mandatos de deputados, mais 6 de vereador, são 22 anos de vida política, essa é a grande realidade. Depois que eu saí da política, cagaram e andaram para mim, né? Aquilo que eu fiz, aquilo que o PT faz hoje, na época que eu fazia, diziam que eu era assistencialista, que eu era deputado pé de chinelo, deputado do povo, eu tinha o maior gabinete da história da Assembleia Legislativa do Paraná, e era só miséria humana, e fazendo um grande trabalho de cidadania e de justiça social, como esse desfile da escola de samba, que eu fiquei sabendo hoje de manhã, da Vai Vai, lá em São Paulo, que fez um tema sobre educação, com críticas e também, ao mesmo tempo, aplausos, mais críticas do que aplausos, e acabou ganhando. Isso que é importante, né? O desfile foi na base da cultura e deu uma porrada no secretário da Educação, que fala que faz, mas na realidade você não sabe se realmente está fazendo alguma coisa pela educação dos filhos desse país. Então, não adianta. Se eu morrer amanhã ou depois, aí a imprensa tudo, o Borghetti morreu, tá, vai estar lá lotado, aí já vão correr, não, vamos ver lá o corpo do Borghetti na Assembleia, não, vamos ver lá na capela mesmo, vai ser aquele reco-reco do Satanás, aí vai ter discurso, foi um grande deputado, foi o homem que revolucionou a televisão brasileira, foi ele que criou milhares de repórteres que imitam, até pastores de igreja me imitam, entendeu? Foi ele que criou o programa Cadeia, depois ele criou o Cadeia Alborguete, criou o Alerta Geral, criou o Sem Censura, criou tanta coisa, o Alborguete criou.
Então aí, pô, foi um grande deputado, você viu, era só cidadania, ele tinha psicólogo, advogado, assistente social, tinha um promotor que ia dar atendimento a ele, tinha várias pessoas que elaboravam os seus projetos, etc. Então vão dar até placa, né? E vão aí, vai ter sempre um compadre que vai aparecer perto da minha mulher e vai dizer assim, olha, se a senhora for dar para outro, não se esqueça de dar para mim primeiro, que a gente pode se acertar, tá? Então é o seguinte, você morre, todo mundo vai no enterro, mas o cara chega perto da tua mulher, fala, porra, que coroa gostosa, vou ver se eu como essa coroa. O cara já tá no caixão mesmo, né? Aí chega e fala, oh, senhora, se a senhora for vender marmita para fora, dê preferência aqui, porque eu era muito amigo do Dalborga, tá? Vá pra puta que eu pariu. Mas o mundo é assim, né? É verdade. O mundo é cafajeste, o mundo é canalha, o mundo é filha da puta mesmo, entendeu? É filha da putice. Então, eu queria só dizer ao governador de Santa Catarina, com todo o respeito que eu tenho por Vossa Excelência, com todo o respeito, viu, governador? Não tenho absolutamente nada contra o senhor. Só queria dizer o seguinte, ó. Veio mais um troço aí. Só queria dizer o seguinte: não adianta ficar com aquela demagogia barata em cima do caixão do Beto Carreiro, fazer discurso e tal. Não vai resolver nada. Você não vai pagar as dívidas dele, você não vai pagar as dívidas de ninguém, entendeu? Você não vai resolver problema nenhum. E o que me chamou mais a atenção, que eu fiquei filho da puta da cara, e eu não estava sabendo até então, me aparece na reportagem, uma senhora chamada Lurian Cordeiro Lula da Silva. Nossa, de óculos escuros, chorando, né? Não pode fumar aqui dentro. Chorando, desmaiando. Ai, porque ele foi um grande homem. O papai gostava muito dele. Que o papai adorava ele. Que o papai não sei o quê. Eu falei, mas puta que eu pariu. Falei, até a filha... Aí eu falei, não, mas ela mora em Florianópolis, Santa Catarina. Ela que está envolvida nas ONGs, lá com a senadora Ideli Salvati, que está dando um reco-reco em Brasília, não querem que a Virigo... Como é que se fala? A ONG da dona Lurian, essa mercadoria. Aí, quando foi mais à tardezinha... me chega a informação que o segurança da filha do Lula, do Luiz Inácio, o segurança da Lurian Cordeiro Lula da Silva, filha do presidente Luiz Inácio, o segurança dela, João Roberto Fernandes Júnior, gastou com o cartão de crédito corporativo. Esse corporativo é só para enfeitar, é cartão de crédito mesmo, esse que você usa, o Master, o... como é que chama outro lá? Credicard, American Express... Esses cartões que tem aí, entendeu? Cada um tem o seu cartão e é fornecido pelo Banco do Brasil, entendeu? É que nem aquele ministro do esporte, ele foi comer uma tapioca e pagou com o cartão do governo, pagou com o seu dinheiro. Aí ele disse que se confundiu, que o cartão do Banco do Brasil é idêntico, mas puta que eu pariu, tá na cara que os cartões são iguais. O senhor deveria ler. O senhor não é ministro do esporte turismo, o senhor deveria ler, caralho. Ler. Entendeu? Agora, comer tapioca com o dinheiro do povo? Tem trabalhador brasileiro aí que não sabe nem o que é essa porra de tapioca, caralho. E o senhor vai
passear, comer tapioca, pagando com cartão de crédito do governo federal. E essa desculpa não cola, até porque o cartão corporativo, ele é diferente do cartão comum do Banco do Brasil. Ele tem o símbolo da República em cima. É. Dá pra... Agora, dá pra beber. Agora o cara vai lá comer tapioca e pagar com cartão do governo federal. Quem é que paga esse cartão no final do mês? É você, trabalhador. Porque tudo que pinta de novo em Brasília, pinta no olho do teu rabo. Tudo que pinta de novo, pinta na bunda do povo. Vocês votaram? Agora leva no cu. Votaram? Tem que apanhar mesmo. Vocês têm que pagar o cartão de crédito da filha do Luiz Inácio, da ministra que pediu demissão, com a maior cara de pau aquela ministra, hein? Ô, ministra cara de pau! É, se sentiu injustiçada, roubando o dinheiro do povo? Você também falar mal do Zé Dirceu, do Marcos Valério? Negativo! A senhora estava usando cartão de crédito para alugar carro, para fazer compra em free shop, comprar perfume, comprar calcinha, comprar roupa, comprar de tudo. Quem paga é o trabalhador brasileiro que trabalha hoje para pagar o que comeu ontem. Puta que eu pariu. Agora, e o outro ministro da pesca? Ah, merda! Ministério da Pesca, puta que eu pariu! Puta que eu pariu! Ministério da Pesca! Eu nunca vi isso na minha vida! O homem usou o cartão de crédito para ir, se eu não me engano, na cidade de Erechim. Foi umas 20 vezes com o cartão de crédito. E ele disse que foi a sua cidade onde ele mora a família dele, a serviço da pesca. Vá pra puta que eu pariu. Eu tenho que levar no olho do meu cu mesmo. Eu tenho que apanhar mesmo. Tá? Esse país tem que tirar a máscara e lavar a cara. Vá a merda. Ele só conhece o pacu. É pau no cu. O único peixe que ele conhece é o pacu. Mas não é o pacu peixe, é o pacu papel higiênico. É, pra limpar o cu. Isso. Entendeu? Agora, o segurança particular, olha, eu não devo pra filha da puta nenhum no meu, aqui em Curitiba, no Paraná, no Brasil, tá? E o que eu tenho que falar, eu falo. O segurança particular da Lurian Cordeiro, filha do Luiz Inácio, João Roberto Fernandes Júnior, que mora em Florianópolis, e estava no enterro do Beto Carreiro, também chorando. Chorar com o dinheiro do povo é fácil. Gastou mais de 48 mil reais com o cartão de crédito corporativo do governo, segundo a reportagem publicada na Folha de São Paulo da última segunda-feira. Este ano ele já gastou 7 mil reais. Ao todo, os gastos do segurança da filha do Luiz Inácio, a Lurian, que mora na frente do mar, lá em Florianópolis, chegaram a 55 pau. Quem paga é você, trabalhador idiota. Tá? O cartão que está em nome dele é da Secretaria de Administração da Presidência da República. O cartão que está em nome do segurança, da Lurian, que estava no enterro do meu querido Beto Carreiro chorando, mas com o cartãozinho de crédito do povo, né? E o segurança também com o cartãozinho de crédito dele, que pode gastar o que quiser, porque quem paga é o trabalhador brasileiro, que trabalha que nem um filho da puta para receber um salário de bosta, de merda, no final do mês.
Esse cartão é da Secretaria de Administração da Presidência da República. O segurança da Lurian, a filha do Luiz Inácio, fez compras com o cartão de crédito em supermercados. Comprar comida. Livrarias, lojas de material de construção e autopeças. Não vou falar nem o resto. Todos os gastos estão detalhados na página da Controladoria Geral da União, no site Portal da Transparência. Eu entrei lá. A maior despesa do segurança João Roberto Fernandes Júnior, com o cartão de crédito da Secretaria de Administração da Presidência da República, segurança da Lurian, filha do Luiz Inácio, foi no comércio de autopeças Badu, lá em Florianópolis. As diversas compras feitas no local somaram quase 20 mil reais. Em outra loja, a Philips Automóveis, ele gastou 5 mil reais. Depois que foi jogado a merda no ventilador, a presidência da República, do seu Luiz Inácio, diz que não se manifesta sobre fatos relativos à segurança do presidente e da sua família. Que segurança é essa? Por causa do cartão de crédito? Isso é segurança? Segurança é não deixar ameaçar o presidente da República, ameaçar a família do presidente. Agora, gastar com cartão de crédito em supermercados, em lojas de peças, em livrarias, em shoppings, isso é filha da putice, caralho! E o porta-voz da presidência, do Luiz Inácio, diz que considera a divulgação dessas informações da Controladoria Geral da União, entendeu? Uma transgressão. Olha lá, se não for todo mundo, não, eles não podem mexer com eles, entendeu? A Controladoria alega, quer dizer, a Controladoria está mostrando a verdade ao Brasil. O Ministério Público Federal mostra a verdade. O Ministério Público Estadual mostra a verdade. A Ordem dos Advogados do Brasil mostra a verdade. A Polícia Civil, Militar, enfim, a nossa Polícia, as instituições, o Poder Judiciário Estadual, o Poder Judiciário Federal, mostram a verdade. Mas os aloprados do PT não querem que fale a verdade. Não querem. É fumo no cu do povo. É cartão de crédito. E olha lá, vai sair uma CPI em Brasília. Vai dar cagada. Agora ninguém faz merda nenhuma. Entendeu? Agora a controladoria alega que a divulgação é feita quando não há solicitação de bloqueio. E não havia. Não pediram para bloquear o cartão da Lurian, que estava no enterro do meu querido Beto Carreiro, chorando, desmaiando com segurança dela. Os gastos com o cartão corporativo já levaram dois ministros. Orlando Silva, do Esporte, que gosta de comer uma tapioca com cartão de crédito do governo, e o Altomir Gregolin, o homem que é ministro da pesca, aralho. Ministro da pesca. O que que um homem desse faz? Fala pra mim, puta que eu pariu, Brasil. Se vocês pelo menos têm vergonha na cara, liguem pra mim, escrevam pra mim, falem. Ministro da pesca, o que que faz um homem desse, caralho?
a não ser viajar para Erechim com dinheiro, com cartão de crédito do governo. E está lá quietinho, nem para pedir demissão. A outra, dona Matilde Ribeiro, que ocupava a Secretaria da Igualdade Racial, gastou 171 mil reais em compras. A maior despesa dessa ministra, que já pediu demissão, foi com aluguel de carros para deslocamentos oficiais, né? Ela gostava de ir num shopping, comprar um perfuminho, Free shop, né? Quer dizer, aí ela pediu demissão, e o que que ela disse mesmo, Ricardo, você falou pra mim? Que ela sai do governo, ela sai do cargo, mas que ela se sente injustiçada, pois em momento algum ela usou o cartão para o bem próprio, e sim para trabalhos dentro do governo, ou seja, viajando a serviço da República Federativa do Brasil. É brincadeira, né, gente? É brincadeira. Agora, o Partido dos Democratas e o PSDB e os demais partidos, é inevitável. Hoje o pau começa a quebrar. Se não sair na Câmara, o Senado já está preparado para fazer a CPI do cartão de crédito e a outra CPI também, que envolve a filha do Luiz Inácio e a senadora Ideli Salvatti, no esquema das ONGs. Porque essas organizações não governamentais são a que mais roubam, assaltam o dinheiro público da nação brasileira. Quero ver quem vai ter culhão para resolver esta merda. E o presidente do Partido Democratas, o deputado Rodrigo Maia, do Rio de Janeiro, considera que os novos dados sobre os gastos do governo com cartão de crédito tornam a criação de uma CPI inevitável. Segundo ele, a oposição vai instalar uma CPI onde for possível. A preferência será uma CPI mista, mas caso o governo tente dificultar, será instalada uma CPI no Senado. E lá não tem colher de chá, porque lá o PT perde. Lá ele não consegue ganhar nenhuma. Lá vai sair. Espero que, se existe oposição nesse país, se vocês têm um mínimo de respeito para com os eleitores brasileiros, se vocês têm um mínimo de respeito com esta propaganda que o Supremo Tribunal Regional Eleitoral está mandando, que você fique de olho no seu deputado, no seu vereador, no seu governador, no seu senador. Então vamos ver se essa CPI sai, porque esse governo está virando uma putaria franciscana. Aqui eu pariu, nunca vi nada disso na minha vida. Nos outros governos aí, ó, você não via nada. Agora esse é o governo mais corrupto da história da República Federativa do Brasil, e ninguém faz merda nenhuma. Está todo mundo no bolso. Todo mundo no bolso. Eu até admirei a Rede Globo estar dando destaque para isso aí. Até admirei. E está dando pau. E tem que dar pau mesmo. Entendeu? Um rapaz foi preso com 19 quilos de crack aqui no oeste do Paraná. E a semana passada, a Justiça Federal mandou investigar o diretor da TV Educativa do Paraná por crime de desobediência, seu Marcos Antônio Batista. Sabe quem é ele? Marcos Antônio Batista é o diretor-presidente da Rádio e Televisão Educativa do Paraná. Ele trabalhou muitos anos na RPC, Rede Paranaense de Comunicação. Ele foi mandado embora da RPC porque ele estava envolvido no esquema do Belinat, lá em Londrina. Alô, Polícia Federal!
Tem uma fita, porra, transcrita na tribuna do Paraná, aonde gravaram o seu Marcos Batista, diretor da TV Educativa, achacando o Belinati todo mês em 100 mil reais, tá? Não sei para onde ia o dinheiro. Aí a RPC, a Rede Paranaense de Comunicação, descobriu que ela é sócia da Rede Globo lá do Rio de Janeiro. Aí mandaram o seu Marcos Batista pra rua. Seu Marcos Batista está na gravação que está com o Ministério Público de Londrina, aonde ele achacava, ele ameaçava o prefeito de Londrina, Antônio Belinati, envolvido naquela época, naquele escândalo de corrupção, e o seu Marcos Antônio Batista tomava 100 mil reais por mês. Está transcrito a gravação na tribuna do Paraná. É só procurar. Viu, doutor Paulo Pimentel? É só o senhor procurar aí. O senhor tem um jornal. Transcreveu a gravação. É só ver a gravação que o senhor vê quanto que pegava por mês o seu Marcos Batista, atual diretor-presidente da Rádio e Televisão Educativa do Paraná. E a Polícia Federal, a nossa espartana Polícia Federal, vai investigar, já está investigando, o diretor-presidente da Rádio e Televisão Educativa, seu Marcos Antônio Batista, por ter cometido de forma reiterada. Isso é um desrespeito. Isso é uma sacanagem. Entendeu? Crime de desobediência. A determinação foi dada no final do mês de janeiro pelos desembargadores da 4ª turma do Tribunal Regional Federal da 4ª Região de Porto Alegre. O pedido foi feito pelo espartano Ministério Público Federal e acatado por unanimidade pelos magistrados. Agora nós vamos aguardar. E o desembargador doutor Edgar Lippmann entrou com processo crime e por danos morais contra o seu Duático Santos, figurinha manjada em Curitiba, o seu Rasca Rodrigues, do governo do seu Roberto, e o empresário Luiz Mussi, que é dono do Canal 21. Crime, difamação, injúria. Então vamos aguardar o pau quebrar e nós vamos estar acompanhando. Essa guerra toda começou porque o Ministério Público Estadual, aqui do meu estado, quer acabar com... Quer acabar com aquele negócio de parentes, está trabalhando, aquele nepotismo, entendeu? Então o Ministério Público mandou tirar todo mundo do governo, e o governador do Paraná mandou todo mundo à merda, aí o pau começou a quebrar. Então o governador do Paraná não é Deus. Agora está envolvido no escândalo de ter financiado a campanha no Paraguai, segundo o jornal Estado do Paraná. Quer dizer, bem-vindo aí, merda no ventilador de tudo quanto é jeito, e vamos aguardar o que, que vai acontecer. O Castro me disse o seguinte hoje, Alborguete, o senhor viu ontem no jornal da Bandeirantes a falha do banco traseiro do Volkswagen Fox? O banco traseiro do Volkswagen Fox está decepando os dedos de quem tenta virar o banco traseiro. Puta que eu pariu. Para pegar o estepe, é necessário, caro Alborguete, levantar o banco traseiro, e a trava possui uma argola e uma mola que arranca os dedos de quem coloca a mão.
A Volkswagen falou, por enquanto, que não irá anunciar o recalho. Mas os carros que são exportados possuem outro sistema de abertura. Quer dizer, o que é merda fica no Brasil. O que presta vai para fora. Márcio, de Vitória, no Espírito Santo. Está dado o seu recado. Bel, deixa eu ver o que a Bel fala aqui. Ela me mandou um recado. E eu quero saber porque é importante isso aqui. Alborguete, diante de tudo isso, eu fico me perguntando quando vai haver um processo de impeachment novamente. Como a gente já está careca de saber, por muito menos que isso, o Collor foi expulso em tempo recorde, sob... deixa eu ver aqui que eu pulei aqui. Foi expulso sobre o tempo recorde, sob os olhares e vaias de trocentos caras pintados que hoje estão no bolso do PT, né? E por isso não está ocorrendo agora. Mas lógico que não está, ô Bel. Família Massa, não está. O problema é o seguinte: está todo mundo levando grana do governo. Ah, o que é isso? Esse governo é um Robin Hood às avessas. Não adianta só sair CPI e um circo desnecessário porque não resolve merda nenhuma, Alborguete. Só acaba numa sessão pública de lavagem de roupa suja e acaba no esquecimento público. E concordo. Está mais do que na hora da oposição desse país mostrar a cara e fazer valer por quem está lá dentro. Subsídios para fazer justiça. Eles têm aos montes nas mãos. Resta resultados eficientes e não mais conversa fiada de discursos decorados. Muito obrigado. É o que eu falei aqui. Eu estou horrorizado. Agora da pesca aqui, o Paulo disse que ele fica pescando o dia inteiro. Não sei se ele fica ou não fica, mas nunca vi ministro de pesca. Não sei como é que fica aí, tá? Mas vamos ver aqui o que interessa. Quero mandar um abraço para Londrina, a capital do norte do Paraná. Muito obrigado aí a toda Londrina, aos guris, a toda a cidade de Londrina, que presta e que vai mudar nas próximas eleições. Ou vocês mudam, ou vocês perderam a vergonha na cara. Nicolas, de Américo Brasiliense, São Paulo. Depois eu falo com vocês todos aí. Um rapaz de 20 anos foi preso ontem com 20 quilos de crack, apreendidos em Laranjeiras do Sul, aqui no Paraná. Guilherme de Ponte Soares foi flagrado por volta de ontem às 17h40 na BR-277, em abordagem feita pela nossa gloriosa Polícia Rodoviária Federal. A droga era transportada em um veículo Peugeot 206, placas, olha, joga no bicho, DBK DBQ 4651, estoura a banca do Feitosa aí. O rapaz seguia sozinho de Foz do Iguaçu para Andradas, em Minas Gerais. O crack estava na lataria do carro, na parte interna das portas. Soares, o rapaz que foi preso, afirmou para a polícia que ia receber R$4.000 para transportar os 20 quilos de cocaína. O carro, a carga e o condutor, o vagabundo, foram encaminhados à Polícia Federal de Guarapuava, na região central do nosso estado. Quero que esse filho da puta, já que não pode matar, que vocês acham que não pode matar, entendeu? Espero que vocês... Espero que a justiça ponha no rabo
Ah, subiu até a flecha daqui. É... Põe no rabo. Não funciona, funciona mesmo. Aqui não funciona mais? Funciona mesmo. Ah, é? Por quê? O mouse aí tá dando problema. Ah, tá dando problema o mouse? Ah, tudo bem. Não tem uma pessoa querendo falar comigo hoje, não. Boy. Um beijo na alma. É, Carlos Gomes, Floripa, Santa Catarina. Então, vocês, já que o governo do Luiz Inácio quer ser assistencialista, por que não dão um cartão corporativo para cada cidadão desse país? Carlos Gomes, Florianópolis, Santa Catarina. Muito obrigado. Vamos ver a Mari aqui. É, Ministério Ridículice da Igualdade Racial. Vi uma notícia esses dias na TV que no litoral do Paraná, um peixe atacou um cara. Devia ter atacado esse ministro da pesca. E é verdade, viu, Marina? Você soube que um peixe aí... Não sei não, se não foi o peixe, se não foi o peixe que aconteceu. Mas puta que eu pariu. Ministro da pesca faz o quê, caralho? Aí come é que tá, peixe, né? Camarão e usa cartão de crédito do governo... E quem paga o cartão de crédito é o trabalhador brasileiro. Puta que eu pariu. E ninguém faz merda nenhuma. Não tem oposição. Não tem nada. Se oferecer um carguinho lá, todo mundo abre a bunda pros caras. Ah, vá a merda, vem contar história na minha cabeça, puta que eu pariu. E a grande pergunta é a seguinte, para que serve, na verdade, o Ministério da Pesca? O que é o Ministério da Pesca? Onde é que ele auxilia ou ele trabalha pelo pescador? Nós temos aí, nos nossos litorais, litoral paranaense, litoral catarinense, na região carioca, nós temos aí vários pescadores que estão passando fome, pescadores que estão aí sem dar o que comer para a família. Estão comendo peixe direto. E peixe porque o mar dá o peixe. O cara só tem o trabalho de buscar o peixe, de pescar. Mas a alimentação, a luz, a água, enfim, ele não está conseguindo pagar. Porque as grandes empresas não pagam nada pelo peixe. Né? No último mandato meu aqui, faço questão. Um juiz, que ele me pediu para não citar o nome. Mas vou dizer quem é. Ele recebe o doutor Leocádio, que é uma figura extraordinária, eles fazem uma caridade no centro espiritual, é kardecista, etc. Esse juiz me pediu, falou ao Borghetti, você é o único deputado que pode ajudar os pescadores do litoral do Paraná. Eles estão passando fome, estão abandonados. Estão abandonados. O que eu fiz? Eu... pedi um favor para uma empresa aí que aluga carros, entendeu? Falei, ó, eu anuncio a propaganda de vocês, vocês podem me emprestar 5 Kombis. Não era época de eleição, não. Nem votaram em mim esse povo. Eu lotei 5 Kombis com cesta básica e desci pro litoral do Paraná. Aonde tinha um pescador passando fome... O Alborguete aqui, ó, o Alborguete deu a comida para os pescadores. Agora, eu não poderia salvar ninguém. Eu queria perguntar para esse ministro da pesca, como diz o doutor Francisco, que não faz porra nenhuma. Ele deve ficar pescando o dia todo e tomando uma caninha branquinha com o patrão dele. Então, doutor Francisco, quero dizer o seguinte para o senhor não conhece a minha vida. Não há necessidade de eu mentir na internet. Eu lotei 5 Kombis. 5, não é 3. 5. E desci para o litoral. E fiz a propaganda da Contrans. Que é de um... Eu não sei o nome do empresário. No meu programa na CNT. No último mandato. Desci, porque um juiz me pediu. Desci. Agora, eu não tinha condições. Eu fiz uma permuta também no meu programa de televisão, com o supermercado, e peguei as cestas básicas. E fiquei anunciando lá 60 dias o supermercado. 3, 6, 3, 9. 9. Fiquei anunciando 90 dias o supermercado.
E levei, que eu não tinha dinheiro no meu gabinete para comprar tudo isso, e levei para os pescadores. Agora eu queria perguntar para esse pescador aí do... O ministro? É, o pescador do ministro. Viu, pescador do ministro? Queria saber, além de o senhor gastar o cartão de crédito do governo federal, se o senhor já deu uma chegadinha aqui nas praias do Paraná, uma chegadinha no litoral de São Paulo, uma chegadinha no litoral do Espírito Santo, da Bahia, se o senhor correu todas as praias do meu Paraná, todas as praias de Santa Catarina, e viu a dificuldade dos nossos pescadores. Se você fez isso, eu dou o cu em praça pública. E ainda quero que me enfie no meu rabo um abacaxi. Com a coroa de fora, parece um galinho. Não, não, não. Eu quero que enfie a coroa primeiro, que é pra rasgar o meu toba. O meu toba. Ah, tô com o saco cheio, Ricardo Alexandre. E ainda mataram uma modelo na Grã-Bretanha. E o cara que matou, limpou ela e trepou. Ficou fazendo sexo enquanto o corpo estava quente, botou o pau lá na ostra e gozou à vontade. Puta, que mundo do capeta, viu, bicho? Que mundo do capeta, viu, bicho? Antes de chamar o intervalo aí, as manchetes, Brian Ávila, Londrina, concordo com você, muito obrigado. Alborguete, realmente o nosso carnaval já acabou e o de Brasília ainda continua. Fabinho, grande abraço para você, ao Ricardo, a toda a equipe do Cadeia Web Rádio. Muito obrigado, Fábio Correia Alves de Bitinga, São Paulo, capital. Muito obrigado, pelo menos Braia Ávila de Londrina, muito obrigado também pelo respeito, pelo carinho. Ô maluco, como foi o carnaval do senhor, mestre? Aqui em Belo Horizonte foi uma merda, só chuva e alagamentos para piorar na cidade de Sabará, que fica na região de Belo Horizonte. Um trio elétrico atropelou e matou 15 pessoas e matou duas adolescentes. A prefeitura cancelou a sua participação no evento. O prefeito Sabará está de parabéns pela atitude, muito nobre. Meus parabéns também. É o que ele tinha que fazer. Merda, ninguém arruma. Ivo Júnior, Santa Catarina, não sei o que você quer dizer. O ministro da Pesca Sidney de Fortaleza, alô Fortaleza, Londrina, Antônio Carlos Alborguete, tenho acompanhado a sua carreira na área de jornalismo. Você não regrediu, você ainda é o fenômeno da comunicação do Paraná e do rádio, da televisão e agora da internet brasileira. Queria dizer para você, Alborguete, me orgulho de ter votado em você por 20 e poucos anos. Lamentavelmente, a Assembleia Legislativa do Paraná perdeu um grande tribuno, um grande orador, um grande deputado. Mas você continua na internet, falando aquilo que você falava na tribuna da Assembleia. E quero dizer para você que lugar de canalha, além do hospital, além da cadeia, também é no cemitério. Antônio Carlos, de Curitiba, capital, e conte conosco. Vamos votar em quem você indicar. Muito obrigado. Lugar de vagabundo é no cemitério, Alborguete. Foi o que o Antônio Carlos falou aí agora há pouco, tá ok? Vamos ver aqui. Ué, cadê o negocinho? Sumiu de novo? Ah, tá aqui.
Aí ele se esconde, não sei aonde aqui, ó. Entra pra dentro aqui, vem aqui, aqui, deixa eu ver aqui, aqui, achei. Vamos ver aqui, Marina, sabe que tem Bolsa Família pra peixe? Acho que deve ter, viu, Marina? Não sei se tem, não tem, mas... Quero que se dane. Mestre, manda um abraço para as persianas Garcias e Americana São Paulo. José Antônio Gustavo. Tudo bem. Paulo. Paulo de Rolândia. Alô, Rolândia! Um beijo na alma. Como é que está o ex-vereador Osvanir Salles, que me traiu covardemente na última eleição? Perdeu a eleição, é? Paulo de Rolândia. Manda um abraço na alma... deixa eu ver aqui o Paulo. Na alma dos rastreadores da Big, somos seus fãs. Pra onde tá indo o dinheiro das estradas do Paraná, Dalborga? Pergunta pro Osvanir Salles. Ele era metido a saber de tudo, né? E me traiu. Dei de comer pra esse cara, ajudei esse cara, elegi ele vereador de Rolândia. E o cara na última eleição se vendeu. Me traiu covardemente. Alborguete, aqui em Santa Catarina, depois das chuvas, as estradas viraram uma merda. Ivo Júnior, ok? Muito bem. Ricardo Alexandre, bom dia. Vamos deixar aqui que está super lotado, aqui vai explodir esse troço. Muita desgraça. Antes dos comerciais... Olha, Alborguete, foram registrados pelo menos 24 casos de morte neste feriadão prolongado. Aí do carnaval. Ricardo. A Universidade Tuiuti do estado do Paraná, ontem virou cinzas, foi parcialmente mas queimada. Mas vem cá, são dois campos ou é um campo só? Veja bem, a universidade ela tem um campus, que é o central. E ela tem vários prédios, várias universidades, vários prédios de universidades espalhados em Curitiba. Então tem Tuiuti no Campo Comprido, tem Tuiuti nas Mercês, tem Tuiuti no centro de Curitiba, tem Tuiuti na região do Cajuru. São vários prédios espalhados. E qual que pegou fogo? O que pegou fogo foi o do bairro das Mercês, foi o central deles. Foi o maior? Foi onde começou a história da faculdade de Tuiuti, da Universidade de Tuiuti. Ali é que... Tem uma, ó, ali que tem dezenas de lanchonetes. Justo. Ali é uma cidade, aquilo justo, ali. Justo, justo, justo. Pecado, é um bom, hein? Que é mais? Coisas enormes. Mas Curitiba está uma cidade que, entre as capitais brasileiras, é a capital menos violenta do Brasil, não é não? Será, Orguet? Será? Não sei, eu estava perguntando, uma cidade que analisando. Registra uma média de 40 homicídios num final de semana, será que é calma, é tranquila? Mas quantos milhões de habitantes nós temos? Nós temos 1 milhão de habitantes, só que se nós formos olhar... Por esse lado, nós estamos colocando Curitiba, né, como uma cidade violenta, sim, porque veja bem, a cidade que não é violenta, ela não tem o crime de latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Começa por aí, a cidade, para ela não ser violenta, ela não pode registrar o crime seguido de morte, que é o roubo seguido de morte, que é o crime de latrocínio. Segundo, a cidade que não é violenta, ela não pode registrar um número excessivo de assassinatos, se ela não tem arma nas ruas. É isso que prega o governo federal e o governo estadual. Que nós não temos armas nas ruas porque foi proibido, né, o armamento. Foi proibido o porte de arma, foi proibido a venda de armas. Então nós não temos armas. Se nós não temos armas, por que é que se mata tanto? E o meio mais empregado hoje é justamente o da arma de fogo. Daqui a pouco nós vamos falar a respeito deste assunto e vamos falar também que, olha... Um rapaz frequentador da Cracolândia. Conhece a Cracolândia, não? Cracolândia é uma rua em Curitiba, aqui no estado do Paraná, onde as pessoas se concentram para fazer o uso de entorpecentes, principalmente o crack. E na Cracolândia, na rua Cruz Machado, no centro nervoso de Curitiba, capital do estado do Paraná, um rapaz acabou sendo esfaqueado e conduzido ao hospital em estado grave. Daqui a pouco também vamos falar a respeito desta história. E olha, uma procuradora acabou sendo enterrada na Argentina sem autorização de familiares. A procuradora da Fazenda Nacional, Lúcia Maria Maia Butirê, de 56 anos de idade, ela trabalhava em Foz do Iguaçu, foi sepultada na Argentina no último sábado. Ela sofreu um acidente de carro. Daqui a pouco, mais detalhes, mais informações também aqui no Cadeia Sem Censura. E vamos falar também daqui a pouco que, olha, um ladrão azarado,
Ele foi assaltar um condomínio residencial e acabou dando de frente com o vigilante. O vigilante entrou em luta corporal com o assaltante azarado. Houve ali uma luta corporal durante uns 5 minutos. O assaltante feriu o vigilante e o vigilante tomou a arma do assaltante e o feriu na perna. Na perna. Vejam só o que aconteceu. O assaltante acabou morrendo antes mesmo de conseguir sair do condomínio residencial. Eu queria fazer um comentário. Essa senhora aí, ela era... essa jovem... Ela era procuradora da Fazenda Nacional. Da Fazenda Nacional. Justamente. Fazenda Nacional em Foz do Iguaçu. Em Foz do Iguaçu. E na Receita Federal. Justamente. Ok? Essa jovem estava com o namorado e com a mãe. Vê que filha da putice. Ela sofreu um acidente grave, faleceu, a mãe do namorado faleceu e o namorado está internado em Foz do Iguaçu. E, pasme, os senhores, sabe onde ela foi sepultada? Na Argentina. Agora a família vai ter que enfrentar uma burocracia que não se enfrenta com cartão de crédito, com o ministro da pesca, com o ministro não sei do que, com o ministro não sei do que, para trazer o corpo para ser sepultado aqui no Paraná. Já já nós vamos comentar essa desgraça. Vamos ao intervalo. Cadeia Sem Censura, com Luiz Carlos Alborguete e Ricardo Alexandre. Segunda a sexta, às 10 da manhã. Programa Cadeia Sem Censura, com Luiz Carlos Alborguete e Ricardo Alexandre. Anuncie no Cadeia Web Rádio, 0 operadora 41 3039 4836 ou mande e-mails para comercial@cadeiasemcensura.com.br. Cadeia Web Rádio, retorno garantido. A maior revenda de caminhonetes do sul do Brasil está no Paraná. Autolins, financiamento próprio, fica na saída para Paranaguá, aqui no Paraná. Grave este nome, Autolins. Nasceu em Córdoba, na Argentina, no último sábado. A família que mora em Curitiba foi avisada no mesmo dia em que aconteceu o acidente. Porém, quando os familiares chegaram na cidade de Córdoba, na Argentina, para buscar o corpo e então sepultá-lo em Curitiba, acabaram sendo surpreendidos. A curitibana já havia sido enterrada. Agora, a família passa pelo drama de tentar reverter essa situação para conseguir trazê-la novamente ao estado do Paraná. Ela estava, segundo informações, em um veículo Renault com o namorado argentino Horácio Brian, de 51 anos de idade, e a mãe dela, Dona Maria Etelvina Capelete, de 81 anos de idade. Conforme noticiado pela imprensa local, na cidade de Córdoba, na Argentina, uma caminhonete modelo Hyundai teria batido no carro, no veículo Renault, na Estrada Nacional 9, na cidade de Córdoba. Dona Maria Etelvina também morreu no local e o Horácio foi encaminhado a um hospital para tratamentos médicos. Agora, o que chama a atenção é a falta de respeito das autoridades da Argentina. Quer dizer, a mulher não tinha parentes lá. A procuradora não tinha parente nenhum lá. Os parentes haviam comunicado às autoridades da Argentina que estavam se dirigindo até Córdoba para buscar o corpo e transladar para Curitiba, aqui no estado do Paraná. Quer dizer, a autoridade argentina usou de má fé, de sacanagem, de falta de respeito, e mesmo assim sepultou o corpo da procuradora lá na Argentina. E a família, claro, completamente transtornada, tenta agora, né, resgatar esse corpo para que possa ser velado, sepultado aqui no Brasil, mais precisamente em Curitiba, no estado do Paraná. Olha, eu falava também do ladrão azarado. Você já imaginou o cara ir roubar? Dá de cara com o vigia, entra em luta corporal, porrada daqui, porrada dali. E de repente o cara leva uma facada na perna.
e acaba morrendo. Se fosse no coração, no peito, na barriga, no pescoço, até vai lá, né? Mas levou uma facada na perna. E devido à hemorragia por ter atingido a veia, a artéria que vai pro coração, a maior veia que nós temos no corpo, ele acabou morrendo no portão do condomínio residencial, onde estava roubando toca-CDs dos veículos que ali estavam estacionados. Ele foi flagrado por um vigilante, furtando aparelhos de som de veículos estacionados no pátio do condomínio Novo Portal, em São José dos Pinhais. O Ederson Fernando de Souza, de 21 anos de idade, foi morto com uma facada na perna na madrugada de ontem. A briga, segundo informações, aconteceu em frente ao portão do conjunto, na rua Agudos do Sul, no bairro Afonso Pena, bem ali do ladinho do aeroporto Afonso Pena, na cidade da Bala, que é São José dos Pinhais. De acordo com a Polícia Militar, Ederson estaria acompanhado de Márcio Roberto Nimietz, de 26 anos, e Isabelle Caroline Ribeiro de Souza, que foram presos nas imediações. As informações colhidas no local são de que dois homens teriam invadido o condomínio residencial para furtar aparelhos de som dos veículos que ali estavam estacionados. Quando já haviam quebrado o vidro de um veículo Gol e tirado o toca-CD, o vigia, né, do condomínio residencial abordou a dupla e foi atacado pelo Ederson com uma faca. Mesmo ferido, o vigilante conseguiu tomar a faca do Ederson e esfaquear o elemento, que morreu no local. O Márcio, que também foi ferido na mão, conseguiu fugir, mas foi detido algumas quadras dali e teve que ser medicado pelo SIAT. Na rua de trás do conjunto habitacional, a polícia acabou detendo a Isabelle, suspeita de dar cobertura aos comparsas usando o veículo Chevette, que estava estacionado justamente nos fundos do conjunto. Os suspeitos foram encaminhados à delegacia local. Foi comentado que um quarto indivíduo teria participação na ação e teria fugido, porém a polícia não confirmou esta informação. O vigilante deve ser ouvido nesta semana na delegacia local e mesmo assim vai responder pelo crime de homicídio. Barbaridade do nosso país, né, Borges? Quer dizer, você mata o bandido para defender a sua vida e a vida de terceiros e mesmo assim você vai pra cadeia. Ao inquérito por homicídio, tem a sua ficha suja. E aqueles que roubam o dinheiro da nação brasileira, não acontece nada. Não acontece nada. Olha, gente, são milhares e milhares e milhares e milhares de presos que estão nesses elefantes brancos que são as penitenciárias brasileiras. Quantos estão ali com a sua pena já cumprida? E não tem ninguém para tirá-los da cadeia. Enquanto os verdadeiros canalhas, vagabundos, cafajestes, que assaltam a República Federativa do meu país, não vão para a cadeia. É lamentável. Alborguete, nesse final de semana, eu fui curtir o carnaval na cidade de Guararema, São Paulo. Veja bem, Ricardo. E fiquei indignado. Mestre, pessoas da classe média alta, a menos de 5 metros de distância dos policiais militares, fumando maconha, cheirando pó, e a polícia não fazia absolutamente nada. Fiquei totalmente chocado com a cena. Eu fico imaginando, Alborguete, se fosse um pobre, teria apanhado na frente de todos e estaria na cadeia. Esse mundo não é cão. Vamos respeitar os animais. Este mundo é cafajeste demais, tá? Antônio Vinícius, muito obrigado pela informação. Isso aí, nós vimos indo para a rádio agora, encontramos uns 5, 6 rapazes, idade de 16, 17 anos, com um cachimbinho de crack, né? Qual é a rua? Justamente. Qual a rua? Aqui no Largo da Ordem, nos fundos da pracinha. E ninguém vai tomar.
Borghetti, enquanto o povo celebra, sabe-se lá o quê, a turma do Luiz Inácio faz a festa com os cartões de crédito, quase todos os gastos são censurados ou saques. O saque, Borghetti, é uma manobra, o saque, veja bem, é uma manobra, o saque é uma manobra, deixa eu ver o que ele quer dizer, dos petistas para dar enfim no dinheiro sem qualquer rastro, deve estar usando para comprar deputados ou então vir um depósito no exterior, do pouco que podemos ver. Há coisas, Borghetti, como esteiras de academia, churrascarias, né? Que barbaridade. Etc, etc, etc. Outra informação. O CDC, Centro de Controle, Agência Americana de Combate a Doenças e Epidemias, considera que o Brasil, veja bem, que o Brasil, está publicado hoje, qualquer página da internet, o Centro Americano, Agência Americana de Combate a Doenças e Epidemias, o CDC, Centers Disease Control, considera que o Brasil tem focos de febre amarela, além de recomendar vacinação contra a doença em caso de visita a 12 estados brasileiros, como Goiás, Minas Gerais, Tocantins e Pará. E o órgão americano contradiz o ministro temporão da Saúde, que garante que não há casos de febre no Brasil. O temporão está numa outra temporada. O Tadeu Itajubá, do jornal da internet O Combatente, me diz o seguinte, Borghetti, amanhã vou mandar para você uma história que é de arrepiar, como você diz, pentelho, que está no saco, pentelho de cadáver em qualquer geladeira do IML no Brasil. Final dos tempos, Borghetti. Menino de 11 anos estupra uma menina de 5 anos de idade. Dá para acreditar num negócio desse? Fala para mim, dá para acreditar? Um menino de 11 anos. O pinto deve levantar, né? Com certeza. O pintinho deve levantar. Com certeza. E ele estuprou uma menina de 5 anos de idade. Vai fazer o quê? Vai aí eu entendo, Borghetti, que são duas crianças. São duas crianças. Se ele tivesse seus 14 anos de idade, eu ia dizer não. Já é um adulto que tem que pagar pelo seu crime. Agora são duas crianças. Um garoto de 11 anos de idade, é complicado você, né, julgar as atitudes de um garoto de 11 anos de idade. Eu não acredito que um garoto de 11 anos de idade ele tenha plena consciência daquilo que está fazendo ou das consequências que aquilo que ele vai fazer venha trazer na sua vida. Eu não acredito que ele tenha plena consciência de tudo isso. Então, é complicado ele julgar. Mas é um fato que aconteceu e tem que ser noticiado. É que a gente vai morrer, não vai ver tudo, né? Lá no Rio Grande do Sul, segundo o Andréas, deixa eu ver o André, ele diz o seguinte, Borghetti, aqui no Rio Grande do Sul, meu mestre, a pilantragem não acaba mais. Aqui no Rio Grande, amado, tem vários prefeitos que ganham acima de 12 mil reais e tem outros que ganham até 15 mil reais. Salários duas vezes maior do que ganha a governadora Ieda Cruzius, governadora do estado do Rio Grande do Sul. Abraço do André de Porto Alegre. Meu camarada, já acabou tudo, tá? Acabou tudo. É melhor enfiar a viola no saco e... E a viola no saco, pra quê? Pra que nós vamos ficar aí? Às vezes a Bel liga pra mim, Borghetti, tem que continuar gritando, tem que continuar falando.
Só tem uma música. Só tem uma música. Só tem uma música. Só tem uma música. Na minha opinião, na minha modesta opinião, que retrata a indignação do povo honesto, trabalhador do meu país, quando vê que o segurança da filha do presidente da República gastou, vai em supermercado, vai em autopeças, vai não sei aonde, vai não sei aonde, gasta um dinheiro que quem paga esse cartão de crédito, Brasil? Quem é que paga? É você, trabalhador. Foi gasto com enxoval. É você, trabalhadora. É você, jovem, que vai votar pela primeira vez este ano, que vai escolher o seu prefeito e o seu vereador. É você, menina moça, que vai, que representando a mulher brasileira, a juventude do meu país, na próxima eleição vai eleger deputado estadual, deputado federal, dois senadores, governador e o presidente da República. Nós somos os responsáveis. Nós temos que gritar, falar. E só existe uma música que cabe nesse momento a tanta podridão que acontece neste país. Você mandar tomar no cu pela primeira vez, você vai retomar as rédeas da sua vida nas suas mãos. Comigo, irmãos, vai tomar no cu, vai tomar no cu, vai tomar no cu, vem no meio do seu cu, vai tomar no cu, vai tomar. Se você não gostou, me perdoe, mas é a minha indignação. Enquanto eu tiver vergonha na cara, esse é o jornalismo que eu faço no rádio, na televisão e na internet brasileira. Eu amo vocês espiritualmente.
Um beijo na sua alma. Eu volto amanhã a partir das 10 horas. Bom dia, senhor Ricardo Alexandre. Bom dia e até amanhã, se Deus quiser. Você ouviu Cadeia Sem Censura. Jornalismo de verdade com credibilidade. Apresentação e comentários, Luiz Carlos Alborguete e Ricardo Alexandre. Cadeia Sem Censura. Oferecimento, Autolins, a maior revenda de caminhonetes do sul do Brasil. Fone Clube, entre você também para o maior clube de telefonia do Brasil. E Curitiba Web Host, a solução definitiva em hospedagem. De segunda a sexta, às 10 da manhã.